amigos e clientes da Maxiva. É um prazer enorme estar falando com vocês através deste vídeo gravado na Formobile 2012, que se realiza em São Paulo. Neste ano, estamos comemorando os nossos 30 anos de atuação de mercado e estamos aqui com grandes lançamentos e novidades para você, amigo marceneiro. De todos os nossos grandes lançamentos nesta feira, gostaria de destacar esquadrejadeira BM 3200 IR. Este equipamento, o mais completo da sua categoria no mercado atualmente, possui braço móvel articulado e um curso de corte de 3200 mm. Máquina completa com sistema automático de levantamento de serra, eixo inclinável de 0 a 45 graus, eixo riscador, uma estrutura reforçadíssima para chapas grossas de MDF e MDP, uma facílima regulagem e operação, com a mais absoluta precisão nos seus cortes. Outro grande lançamento que cabe destacar é a coladeira de bordo CBC RD Infinity. Um equipamento completo, cola, refila e destopa. O sistema de destopo é elétrico, sem uso de sistema pneumático. Você vai melhorar e muito o acabamento do seu produto final e você pode ter certeza que este equipamento é de relação melhor custo-benefício disponível hoje no mercado. É com muito orgulho que a Maxiva destaca também no seu stand, após um ano de estrondoso sucesso no mercado, o nosso Maxi Power 8, um multifunção 8 em 1, que no mesmo equipamento você tem serra circular de bancada, serra circular, furadeira vertical, furadeira e parafusadeira, serra tico-tico, tico-tico de bancada, bancada iluminada e lanterna halógena, num prático case com bateria de 18 volts em lítio, sem efeito memória. Uma das grandes vantagens do Maxi Power 8, além da sua funcionabilidade, é a sua portabilidade e a forma com que você pode transportá-la até o seu cliente. Confiram agora os outros equipamentos em destaque em nosso stand. Como vocês puderam observar, estes equipamentos, estas novidades que trouxemos para você na feira, visam a melhoria do seu trabalho, ou seja, a melhoria do seu produto final acabado. Nesse ponto, contem sempre com a Maxiva. Maxiva, qualidade, seriedade, pontualidade na entrega. Um grande abraço para vocês e até a próxima.